copo de leite e miolo de copo de leite. Olá! Se você não me conhece, eu sou a professora Jace, bem-vindo ao nosso canal. E já lembrando, se você não é inscrito, se inscreva aqui embaixo, ative o sininho de notificações para que todos os vídeos que a gente lance cheguem aí até vocês, curta o vídeo, deixe um comentáriozinho aqui para mim se você gostou da dinâmica da aula, o que é que você mudaria, me dá sugestão de aula também, que com certeza nós vamos ler o seu comentário. E sem mais delongas, vamos para a aula. Então eu vou mostrar para vocês os frisadores que nós vamos utilizar. Eu vou utilizar o antúlio menor, ou copo de leite, você pode chamá-lo também assim. Esse aqui é o antúlio médio, ou copo de leite também. E também eu vou usar o copo de leite comum, tá? Grande, ó. Esse é o copo de leite mais adequado. É a peça mais fundamental para você comprar entre todas elas, tá? Essa é a iniciante, porém é das principais. E o importante é que também você pode fazer a folha dele com essa mesma forma. Você não precisa ter outra forma para fazer isso. Vou aqui, eu já risquei eles. O antúlio médio, o menor, o copo de leite médio, o menor. E o maior, né? E agora eu vou frisar para mostrar para vocês como é que a gente vai trabalhar com frisado. Gente, uma dica para vocês frisarem nas mesas de vocês aí de casa. Sempre utilize mais a quina, porque aqui é onde vai lhe apoiar melhor. Quando você pressionar ela com o seu corpo para frente, não tem risco dela ficar folgada. O seu birô, no caso, como eu estou trabalhando birô de madeira, aqui ele me dá uma posição melhor. A minha sanduicheira já está aquecida, vou colocar a pétala do copo de leite menor dentro dela para aquecer. Já deixo aqui aberto para facilitar para quando eu tirar, já colocar no frisador. Vou dar uma viradinha aqui nela. Aqui ela já tá bem aquecida, coloco no frisador, com uma mão sobre a outra, pressiono uma, duas, três. Quando você retirar, olha o resultado, né? Vamos agora para o médio. Uma mão sobre a outra, pressiona. Uma, duas, três. Nota que eu espalhei aqui apertada para eu pressionar a peça toda. A tampa preenchida. Quando você retira, olha que coisa linda. Claro que aqui eu vou tirar as bordas, ó. E o bom dele, como eu falei, porque ele faz a própria folha dele. Vou cortar agora esses excessos e já vou montar para vocês verem. Gente, eu vou ensinar vocês a fazerem três miolos diferentes, que com certeza você vai ter material para usar aí na sua casa, de uma forma que você venha diferenciar o seu copo de leite. Vou começar aqui pelo EVA. Esse EVA que eu estou utilizando, ele é EVA atualhado. Um lado ele parece uma toalha, o outro lado ele é liso. Se você não tem esse EVA, você pode utilizar o comum também, que não tem problema nenhum. A medida, se você quiser fazer igual que eu estou fazendo aqui, eu vou dar até a medida para vocês. Ele tem 4 centímetros aqui de largura e 7 centímetros de altura. O atualhado vai ficar para cima. Eu vou passar cola nesse lado liso. Lembrando que você pode utilizar o EVA que você tem em casa, mas uma dica que eu dou para vocês é a cor. Vamos lá para o diferencial. Notem, vocês prestem atenção em todos os detalhes que eu vou passar para vocês. Um deles é que eu vou colar o aramezinho daqui para cá com a cola instantânea. Vou medir daqui para cá, cola instantânea, um pingo de cola e você espalha no arame todo só de um lado que vai colar. Colocou aqui, pressiona um pouquinho para ele ficar fixo. Gente, eu não vou só enrolar, eu vou passar a cola aqui cerca de aproximadamente um dedo. Façam isso também que depois vocês vão entender o porquê. Vou passar a cola aqui espalhando, ó, um dedinho dele, tá vendo? E vou enrolar bem firme. Ó. E no final é que eu vou fazer essa colagem dele todo. Aqui, vou tirar aqui o EVA e vou colocar aqui pra vocês verem. É importante que vocês façam isso aqui, ó.
essas voltinhas com os dedos, tá? Por quê? Aqui ele vai ajudar a fixar melhor. Então, passa mais um pouquinho de cola aqui, se não ficou bem fixado. Pronto, ele ficou assim, ó. Tá? Já se não vi diferencial até agora. Vamos lá para os detalhes. Agora, você vai procurar trabalhar com a tesourinha menor. Se esse acabamento aqui atrás ficar alto, você pode passar com ela. Como o EVA que eu estou usando é atualhado, ele disfarça mais. Mas claro também que eu vou colocar essa parte aqui para trás, ó. Você corta enviesado, que tira mais também esse acabamento aqui, ó. Ele disfarça mais. Ao você fazer isso, vamos para o próximo segredo. Eu vejo muita gente fazendo esse tipo de miolo e deixa ele reto aqui, ó. Tá. O copo de leite em si, se você tem em casa natural ou se você já viu, você já percebeu que a pontinha dele não é do mesmo formato que o fundinho dele, não. A ponta dele é mais afilada, é mais fina. Então, você tem que fazer esse processo também no seu miolo de EVA. Você vai pegar a tesoura e você vai cortar de baixo para cima. Não corte de cima para baixo, não, porque se você cortar aqui, ele vai ficar desencontrando. Então, você vai dando pequenos cortes aqui, de baixo para cima, para afilar mais essa ponta. Aqui, ó, ficou picuda, eu vou só cortar um pouquinho aqui na quina dela. E aqui você tira os excessos e deixe ela mais. Você deixa assim, ó. Certo? Aqui é o primeiro miolo de copo de leite, fácil, prático. Se você não tem EVA atualhado, você pode utilizar o que você tem em casa. Para fazer o copo de leite, gente, o copo de leite é a flor mais fácil que eu acho. De todas elas, é o copo de leite. Só isso aqui, ó. Ó, você fazendo dessa forma. É a flor mais fácil, mas eu vou mostrar para vocês. Aqui eu fiz esse miolinho aqui, ó, de biscuit. Ele, na verdade, tem que ficar com essa pontinha aqui fininha. Então, eu vou ensinar vocês a fazerem esse miolinho também aqui de biscuit. Pronto. Antes de você colocá-lo aqui, você vai modelar. A emenda você coloca para trás. Dá uma inclinação do lado da emenda assim, ó. Para ele ficar um pouquinho inclinado para trás, ó. Falou como eu falei, o copo de leite é mais fácil que tem. Para você dar uma segurança nele maior, você fura aqui, faz um furinho aqui na flor, pouco centímetro de distância. Encaixa aqui e olha, ó. Aí aqui você vem e passa a cola, juntando os dois assim. Não precisa colocar um em cima do outro, não. Basta juntar a cola aqui. Pra ajudar a colar, segura aqui no miolinho e aperta aqui embaixo, ó. Pra você colar tanto o EVA no EVA, o copo de leite fechar, como também colar no miolo. Pressiona aqui, que quando você soltar... Aí, que flor belíssima pra você fazer, pra você presentear, pra você vender. Gente, um copo de leite desse aqui importado, só um, aqui em Recife, custa a média de R$ 3 a R$ 3,50. Só um. E aqui vocês notam que eu gastei o quê? Nem um terço de uma folha de EVA. Muito em conta você fazer do que você comprar importado. O segredo desse daqui que eu mostrei pra vocês foi o miolo, essa pontinha. Nota que ele ficou mais natural e isso vai valorizar com certeza o seu trabalho aí em casa, tá? Então, vamos para a próxima montagem. Vou começar com o próximo miolo de copo de leite. Esse daqui, se você nos acompanha desde o início, vocês já viram que esse miolo aqui a gente já ensinou. Se você não sabe, não viu ou você perdeu essa videoaula, no final desse vídeo vai estar lá no quadradinho, é só você clicar que vai aparecer, tá? Miolo de copo de leite. Esse daqui foi feito com papel crepom, farinha, cola branca, anilina e finalizado com verniz, tá? Todos os detalhes dele, toda a maneira como ele foi feito vai estar no próximo vídeo. Então, quando você terminar de assistir esse vídeo, já vai aparecer para você essa opção. Muito fácil de fazer, também baratinho aí para você fazer, economizar em casa. E ele dá todo o diferencial. Vamos agora para o antúrio. Sempre quando vocês forem montar o copo de leite, gente, nunca deixe esse miolo reto, não. Dê sempre uma inclinadinha, vá por mim. Todo copo de leite, a maioria deles, se não todos, tem essa inclinação. Então, dê todos eles. Aqui, do mesmo jeito, vou furar. Com essa inclinadinha, vai ficar para trás, ó. Você vai
colar dessa forma aqui, ó, unindo tanto o miolo quanto o EVA, ó. Só um pinguinho de cola aqui embaixo, você vai unir os dois, ó. Segura um pouquinho para a cola fazer o efeito, para dar o efeito da cola. O próximo miolo que eu vou ensinar para vocês é de biscuit, então não sai daí não. Esse aqui já tá prontinho, olha o efeito dele, legal, né? Ó, dá para vocês montarem aí facinho. Esse miolinho também é muito fácil, que no final do vídeo quem não assistiu essa aula vai aprender. Vou agora para o próximo copo de leite, que é feito com o antúrio médio e biscuit, ó. Vou mostrar para vocês como é que eu fiz esse miolo. Lembrando que esse miolo você pode usar em qualquer um. Se você quiser usar o de biscuit no copo de leite maior, você pode fazer. Se você quiser usar ele no copo de leite menor ou no antúrio menor, também você pode utilizá-lo, tá? E vice-versa. Isso aqui só é três maneiras para vocês verem aí diferente. Vou começar agora com o formato de como você fazer isso aqui no biscuit, tá? O antúrio vou deixar aqui de lado. Você em casa, se você tiver uma basezinha assim lisa, melhor para você trabalhar. Pode ser no pedaço de fórmica, como eu tô trabalhando aqui, ó, madeira com fórmica, ou pode ser cerâmica, ou pode ser mármore, qualquer base lisa mesmo, que não tenha nada áspero em cima. Isso aqui para quando você fizer o seu miolinho, ele ficar retinho e ficar bacana. A massa de biscuit eu vou utilizar amarela. Eu pintei essa da massa com tinta para tecido. Pode pintar, você não tenha medo não, que vai dar a cor, o tom que você quer. Aqui eu vou tirar um pedaço dessa massa, esse pedaço dela. Aí aqui, gente, com o biscuit, sempre começa com a conchinha, só que a gente não vai fazer uma conchinha, a gente vai fazer uma bola, ó. Coisa de criança mesmo. Depois que você fez a bola, você com os dedos, você vai primeiro modelar como se fosse uma minhoquinha. Ó. Tá vendo? Aí agora, nota que ela tá bem grossa. Então eu vou igualar ela aqui, ó, na minha base de fórmica. Vou passar com a palma da minha mão pressionando para baixo. Ó. Se ela ficar maior, não tem problema. Depois eu venho com a tesoura e corto aqui, ó. Ó. Nota que aqui a pontinha dela já tá ficando fininha, mas claro que depois eu vou modelar melhor, ó. Vou subindo e vou descendo, sempre pressionando um pouquinho mais aqui na pontinha, para ela ficar um pouquinho com biquinho, para não ficar toda por igual. Aqui você pode deixar por igual, mas aqui tem que deixar com a pontinha feita. Ó. Ficou enorme. Então o que é que eu faço? Eu vou dar, gente, aqui a medida do meu miolinho aqui, vou colocar de lado. Mas esse meu miolo, ele tem 7 centímetros. Então, você vai fazer aproximadamente o seu aí em casa de com 7 centímetros. Vou colocar aqui do lado do outro. Coloquei do lado. Eu vou pegar uma faca também, que ela ajuda no corte. Corto aqui, ó. Pronto. Separei esse pedaço que foi o excesso. Aí essa pontinha você não vai deixar aqui, você vai também organizar com o dedo aqui para ela não ficar desengonçada. Vou pegar mais um pouquinho aqui, eu quero essa pontinha mais fininha um pouquinho. Vou agora com os dedos finar um pouquinho a pontinha e continuo o processo. E aqui já deu o formato que eu quero, ó. Gente, olha como parece mesmo um copo de leite natural. Claro que aqui ainda vamos fazer mais um detalhe. O aramezinho aqui, você tem que também cobrir ele um pouco com papel crepom e cola branca. O porquê que eu tô passando cola branca? Para facilitar na hora de enfiar ele aqui no miolinho. E também porque a cola vai segurar mais o biscuit, né? Que a gente utiliza o biscuit e a cola branca. E o papel aí é que vai dar legal mesmo, tá? Então aqui, vou colocar com cuidado esse aramezinho nesse miolinho para ele não sair. Você vai empurrando com cuidado para a pontinha do arame não sair. Ó. Aí já, se ele tá diminuindo, não se preocupa não, que depois a gente vai formá-lo de novo. Cheguei no final, empurrei ele todinho aqui, aí tá todo desengonçado. Como é que eu vou fazer para organizar ele de novo? Na palma da mão aqui. E agora você nota que não faz muito esforço, que ele já volta ao normal, ó. Tá vendo?
Aqui embaixo eu vou dar uma apertadinha nele para ele ficar. E eu vou só apertar um pouquinho essa pontinha. Aqui eu vou apertar só para ele ficar fixo, para esse acabamento também não ficar feio. E aqui tá o meu miolinho. Depois disso feito, vou colocar para secar. Com 24 horas é que você vai trabalhar com ele. E ele vai ficar assim, gente, ó. Aqui eu vou pegar um que eu vou vir com um pincel atômico. Isso aqui é opcional, mas, gente, eu garanto a vocês que ele fica mais bonitinho. Um pincelzinho preto. Vou fazer várias pontinhas nele, aleatória. Ó. Quando eu terminar ele, eu vou voltar pra vocês verem, tá? Ó, aqui eu já tô fazendo. Vou fazendo aqui essas pontinhas, ó. Quando eu terminar, eu volto aqui pra vocês verem. Como vocês viram, eu utilizei o pincel, finalizei e olha o resultado dele agora. Ele fica todo assim. Claro que isso aqui é opcional, tá? Eu fiz porque eu acho que fica mais natural, mas você faça aí ao seu gosto. Gente, olha, eu tô fazendo esses miolos aqui que vocês viram amarelo, mas vocês podem fazer a cor que vocês quiserem, isso aqui fica ao seu critério. E ressaltando também que eu falei na questão do posicionamento do miolinho reto, de vocês darem inclinada, isso é opcional. Eu que prefiro, ó, vou fazer aqui no antúrio médio, o copo de leite médio, dá sempre um furinho aqui, nota que ele eu dei mais alto por conta do modelo da pétala dele. Olha, se eu fosse colocar ele reto, ele fica assim, ó. Tá vendo? Então, quando você vem e dá uma leve inclinadinha nele pra trás, essa inclinadinha, quando você for fazer com biscuit, você só dá quando ele secar. Não dê quando ele tá assim, não, ó. Não, senão você vai deformar ele todo por completo. Só dê essa inclinada quando ele secar. Você dá essa meia inclinadinha pra trás, vem aqui com o antúrio e cola ele aqui, ó. Depois dele seco, a cola instantânea pode pegar nele que não desmancha também não. Pressiona aqui com o miolinho, ó. Vou soltar aqui para vocês verem ele, ó. Ó, gente, a posição dele ficou assim mesmo, ó. O antúrio, ele é realmente aberto assim para baixo. Recapitulando a nossa videoaula de hoje, ensinei vocês a fazerem dessa forma com biscuit, tá? Se vocês... Na internet já tem vendendo, eu sei que tem vendendo esses miolinhos assim, mas às vezes o frete para nossa região não compensa. Por exemplo, aqui no Nordeste, em Recife mesmo, eu já fiz um orçamento desses miolinhos e infelizmente o frete não compensou. O biscuit ficou muito melhor de eu trabalhar. Então aqui é uma maneira para você trabalhar aí com material, o biscuit que tem na maioria das cidades. Fiz esse copo de leite aqui, que esse miolinho vai estar no final do vídeo para vocês verem. Fiz também esse daqui para vocês verem. Aí aqui eu fiz esse daqui. Olha a folha aqui, ó. Trouxe aqui para vocês verem a folha, ó. Com ele mesmo, ó. Aqui é um verde limão pintado com marrom. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aqui um comentário se você gostou desse tipo de aula, que com certeza eu vou trazer mais desse conteúdo para vocês. Fiquem com Deus e até a próxima.